O 1º de maio em Teoflotone teve shows, corrida rústica e caminhada pela paz. Esse dia especial para o trabalhador movimentou algumas avenidas e ruas da região central da maior cidade do Vale do Mucuri. Festa do 1º de maio teve quem correu para bater metas de trabalho físico. A Vitória queria apenas perder peso. Como atleta amadora, foi campeã da Rusca do Trabalhador por Teoflotone. Eu comecei, na verdade, para emagrecer. E aí, com o tempo, eu fui vendo que eu gostava e que eu fui desenvolvendo e melhorando. Aí eu peguei amor. Cirlane veio de Posto da Mata, na Bahia. Após 4 horas de viagem, aproveitou o percurso da Corrida do Trabalhador para conseguir mais um objetivo na carreira de corredor amador. Essa cidade hoje transpirou alegria, esporte. O esporte predomina nessa cidade. Eu vim da cidade de Posto da Mata, Bahia, saí exatos 1h50 para vir para cá. E não arrependo nem um segundo. Fiz essa prova maravilhosa aqui, só tem alegria aqui. A Praça Tiradentes foi o cenário da festa aos trabalhadores. Muita gente ignorou o feriado para atender quem descansou e foi servido nas barracas. A festa do trabalhador em Teoflotone teve cultura, teve arte, teve corrida para conseguir bater metas, mas também teve uma caminhada pela paz. E quem participou diz que valeu a pena e que vale pelo ano inteiro. Na caminhada pela paz, quase 1000 pessoas buscaram harmonia com diversos objetivos. Todas que tiver, eu estou vindo. Todas que tem, eu vou. É muito bom, caminhando pela paz de Deus, Jesus. Estou participando na caminhada pela paz. Pela paz em Teoflotone e mostra a importância da comunidade de Teoflotone, dos moradores, prestigiar os eventos, mostrar que está unida. Prefeito de Teoflotone, Daniel Batista Sucupira, do Partido dos Trabalhadores, diz que a festa foi preparada com bons motivos para a população comemorar o dia especial. O trabalhador já luta muito, sua camisa trabalha muito. Nesse dia é um dia do trabalhador descansar, trazer sua família, interagir com seus demais amigos.